Eu, Samuel Brahma Imbalo, sou professor dessa escola já há 12 anos. O objetivo da FEC nessa escola é dar a formação aos professores, o acompanhamento, observação das aulas e planificação. E também o objetivo da FEC na Guiné-Bissau é do ensino de qualidade, não é de quantidade. Com a FEC já sei planificar as minhas aulas e saber dar a pedagogia, lidar com as crianças na escola, motivar as crianças a aderirem na escola. A importância do acompanhamento nas escolas de ensino básico na região de Bafatá é que a comunidade, antes não sabiam a importância da escola. Graças a Deus, com a intervenção da FEC, fez com que as nossas tabangas evoluíram no que concerne acerca dos ingressos das crianças. Motivaram as crianças nas escolas. Deu grande orgulho às nossas comunidades.